Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão.
¡Gol! Perdéis el tiempo. Vale. Al parecer, tu partido contra el equipo del Raimon no acabó en victoria. ¡Es inaceptable! Dime, ¿disfrutaste jugar? Raidar vuelve con Royal Academy Redux y varios jugadores sorprendentes. ¿Cómo se lo tomará Jun? En el próximo episodio, ajuste de cuentas, Hellman contra Dark. No te saldrás con la tuya, Dark. Episodio 5. Ajuste de cuentas, Hellman contra Dark.
você está chegando agora e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí para não perder nada. Clica no sininho aqui do lado de notificações. Quando tiver um vídeo novo no canal, você será avisado imediatamente.
vez no entrará.